Desde 2015, a Alerj abre as portas para receber a Semana Lixo Zero. Esse ano de 2022 não será diferente. Dos dias 21 a 30 de outubro, vão ser realizados uma série de eventos, não só na cidade do Rio, como também em todo o país. Nesses eventos, cidadãos e instituições compartilham soluções e boas práticas para a destinação correta dos resíduos sólidos. Se você ainda não conhece a Semana Lixo Zero, a gente vai contar tudo o que vai acontecer aqui no Rio em Foco, que começa agora. Sobre a Semana Lixo Zero, estão aqui comigo o presidente do Instituto Lixo Zero Brasil, Rodrigo Sabatini, e o consultor e embaixador do Instituto Lixo Zero Rio de Janeiro, Rodrigo Oliveira. Sejam bem-vindos. Obrigado, obrigado pelo convite. Estou muito honrado de estar aqui. Obrigado, Jesus. Prazer. E são dois Rodrigos, então, Sabatini, para a gente abrir o programa, para quem ainda não conhece, não está familiarizado com o conceito Lixo Zero, conta para a gente como surgiu esse conceito e como ele é abordado nessa semana tão especial. Na verdade, como surgiu, acho que boa essa pergunta. Nunca, ninguém, pelo menos eu nunca interpretei do jeito que estou interpretando. Que não é uma questão histórica, eu acho que não é uma questão de quando começou o movimento, tem diversos inícios. Tem início na Ásia, tem na Oceania, tem nos Estados Unidos, tem na Europa. Isso aí vem primeiro de um processo fabril. Quer dizer, você chegou ali em 1960, as fábricas começaram a se preocupar muito com a qualidade e um processo. Para você chegar à qualidade, é a gestão do desperdício. Do desperdício de tempo nos processos e desperdício dos materiais. Bom, quando isso chega à fábrica, para aumentar a eficiência na produção, também chega nos funcionários, chega na sociedade, daí começa a ter uma reflexão sobre isso. Sobre qual é a responsabilidade sobre os resíduos, qual é a responsabilidade do consumo. Se isso tem a ver com consumo, ou não tem a ver, ou tem a ver com a iniciativa privada ou com o governo, e daí começa-se uma discussão sobre isso, e daí nós temos diversas iniciativas. Nós temos a primeira cidade lixo zero, que é Canberra, que tem uma meta lixo zero. Na Austrália, o primeiro livro sobre lixo zero é do Paul Palmer, que é um americano. Nós temos a Suécia, a Escandinávia, que começa a praticar lixo zero quando ela começa a substituir sua matriz energética e começa a botar o lixo na sua matriz energética, que depois, hoje em dia, se arrepende desse processo, mas eles usavam a queima do lixo para aquecer suas águas e tudo isso. Então, o lixo zero nada mais é do que você diminuir o desperdício, tanto que o nome em inglês é zero waste, e o waste é lixo, mas também é desperdício, ou ele é principalmente desperdício. Então, o movimento é contra o desperdício. No Brasil, as coisas tomaram um novo tom, porque aqui essa questão tem um fator social muito grande. Talvez na África e na Ásia nós tenhamos alguma coisa similar, mas eu acho que no Brasil é o mais organizado, com o social. E daí. Hoje a gente fala em ESG, na verdade o lixo zero é o ESG de 50, 60 anos atrás, que é eu ser responsável com a minha produção, ser responsável pelos resíduos que eu gero, e dar um encaminhamento, fazendo uma gestão eficiente, e dar um encaminhamento social e ambiental correto. Nós temos uma definição de que lixo zero é uma meta ética, econômica, eficiente e visionária para fazer as pessoas a mudarem seu comportamento de forma a imitar a natureza, onde tudo que é descartado por um é utilizado por outro, e agindo dessa forma a gente vai deixar de poluir a terra, a água, o ar, e assim a gente vai conservar a vida no Brasil, no planeta. Essa é a definição, né? Também pode ser uma definição da indústria de controle do controle dos seus desperdícios para o aumento da sua eficiência. Também pode ser uma definição pessoal, que é você, que é a pessoa
diminuir o impacto que ela vai ter durante a sua existência no planeta. Todos nós temos um impacto na nossa existência. Hoje, o impacto médio só sobre resíduos sólidos, não estou falando de CO2, nada disso, é mais ou menos 1 quilo por dia. Isso quer dizer que um brasileiro, em média, de 50 anos, produziu um caminhão e alguma coisa, um caminhão e meio de resíduos, né? Uma carreta quase de resíduos. Então, depende qual ponto, qual é o ator que está se fazendo essa pergunta. Agora, o interessante é que a Semana Lixo Zero ela tem a possibilidade de a gente reunir essas experiências ligadas ao conceito e também expandir esse grupo de pessoas interessadas e sensibilizadas a experimentarem também na vida delas como tornar isso prático. Então, como é que surgiu a ideia da semana e como é que ela é organizada em todo o país? Bom, a semana, na verdade, ela surgiu de uma necessidade. E, a partir dali, a gente descobriu um modelo que funcionava muito bem. A primeira necessidade era conseguir fundos para a gente poder organizar a 7ª Conferência Internacional de Lixo Zero, que se realizou em Florianópolis, a primeira da América Latina. Quando a gente foi organizar, a gente precisou de apoio. E a gente trocou apoios, que eram passagens, principalmente, lugar para ficar, infraestrutura, passagem e estadia. A gente trocou esse apoio por eventos paralelos. Então, e daí a gente fez, a gente disponibilizou 26 palestrantes internacionais, os melhores do mundo até em 2010, para a sociedade. Então, a gente levou até a indústria alguns palestrantes, até a Secretaria de Educação, outros palestrantes, até a Associação dos Mercados, outro palestrante, Associação Comercial, outro conjunto. Começamos em 2010 com um evento âncora e 4 eventos paralelos. Em 2011, a gente resolveu, já que a gente estava na energia, e para não diminuir essa energia, a gente sentiu necessidade, aí não vou falar o momento que isso aconteceu, mas a gente sentiu a necessidade de a gente empoderar os jovens, os universitários. E daí a gente fez, lançamos no mundo o movimento Lixo Zero Jovens, Zero Waste Europe. Para lançar isso, a gente fez um novo evento internacional. Aí foi maior, com maior participação internacional. E repetimos a mesma estratégia. Vamos pegar apoio e vamos vender ou alugar a participação dos nossos palestrantes. Bom, aí a gente já teve um âncora e 7, depois o outro ano um âncora e 11, no outro 34. Aí a gente saiu de Florianópolis, fomos para o sul do país em 2014 e pulamos de 34 eventos, um lugar de 34 eventos, para 10 cidades e 400 eventos. Aí, em 2015, fomos para o Rio de Janeiro com apoio da Geisa. E a Geisa nos foi... Daí ela começou a receber também os nossos palestrantes internacionais. Então, o nosso palestrante já não era compartilhado só numa cidade, mas ele já era compartilhado com o país. E daí a Geisa organizou, através do fórum, alguns eventos durante a semana. Teve a gentileza de mobilizar outras pessoas, porque, na verdade, não é a gente não organiza eventos. O Instituto ele mobiliza a sociedade para que ela organize eventos. Nós somos o maestro, mas não somos nós que fazemos isso. Mas isso aí funciona tão bem que, no ano passado, nós fizemos eventos em 258 cidades. Nós fizemos 10 mil eventos. Para ter 10 mil eventos em uma semana, 9 dias, na verdade. E daí eu vou aproveitar que a Geisa está aqui e vou agradecer a todos os nossos embaixadores que organizam, são voluntários, que organizam eventos em suas cidades que levam. Então, nós tivemos para fazer 10 mil eventos. Nós precisamos de quase 30 mil voluntários. Então, 30 mil pessoas organizaram eventos para meio milhão, para mais de meio milhão de pessoas. Né? Organizar eventos. E o que, que ele organiza? Ele organiza eventos que façam você refletir sobre o consumo, sobre suas escolhas, e refletir sobre a responsabilidade dos resíduos provenientes dessa escolha.
De quem que é a responsabilidade? Se é tua, se é de quem te vendeu, quem produziu ou quem liberou para venda. Né? Na verdade, no Brasil, nós temos uma lei que diz que a responsabilidade é compartilhada. Isso aí foi entendido por muito tempo, já que a compartilhada não é minha. E ficou para os outros. Mas a Semana Lixo Zero, na verdade, fez todo mundo refletir que nada começa se não for eu, o estupim. Né? Ninguém faz por mim. Eu tenho que prover, porque a responsabilidade primeira é minha, que está na minha casa, eu que escolhi. Você descreveu aí o início, a chegada da Semana Lixo Zero aqui no Rio de Janeiro, em 2015. Mas lá até aqui, a gente tem o papel dos embaixadores, né, que foram assumindo essa responsabilidade de fazer e disseminar o conceito, e mais do que isso, ampliá-lo para projetos como, por exemplo, as escolas Lixo Zero. Aproveitando que temos um embaixador aqui no nosso programa, eu queria que o Rodrigo Oliveira falasse um pouquinho sobre como é que foi que você entrou em contato, Rodrigo, com o Instituto Lixo Zero e como é que tem sido essa experiência também de disseminar esse conceito pelo estado do Rio de Janeiro. Eu conheci o Instituto Lixo Zero através das redes sociais. Então, acho que, de alguma forma, os algoritmos agiram aqui para o bem do planeta e da minha vida, né, que eu encontrei o Instituto Lixo Zero. Eu já atuava na área ambiental, sou químico industrial de formação. Em um momento, a química sempre regeu a minha vida, né? Em um momento, eu sequestrei esse poder da química e eu comecei a decidir os caminhos da minha vida e eu decidi fazer algo em prol da minha vida, minha responsabilidade, do meio ambiente. Eu encontrei o Instituto Lixo Zero. Fiz o contato com eles, fiz o curso de embaixador e o Sabatini me convidou aí para formar uma nova edição do Coletivo Lixo Zero aqui no Rio de Janeiro. Desde então tem sido um momento muito especial, porque a gente tem a oportunidade de unir várias pessoas com um objetivo comum, apesar de diversas atividades diferentes. Então, nós temos embaixadores aqui com conhecimentos diferente, com atividades diferentes e que todos trabalhem em prol do conceito Lixo Zero. Então, nós unimos essas pessoas e hoje a gente tem um coletivo aqui aproximadamente de 50 pessoas ativas no município do Rio de Janeiro e que nós trazemos a agenda do Instituto Lixo Zero aqui para o Estado e implantamos através de ações, de organizações, de trabalho voluntário, e a Semana Lixo Zero é uma delas, né? A gente está aí às vésperas da Semana Lixo Zero, já mobilizando a cidade para participar. As redes sociais são um ponto importante aí de encontro, mas também tem a questão presencial. Como é que é feita essa identificação, né, de agentes que podem ajudar a disseminar o conceito e também atuar nesses eventos? Nós nos reunimos, né, muitas vezes o primeiro contato é feito através da rede social e a gente desenvolve um trabalho mais próximo, né, através de grupos de mensagem, onde a gente troca muito experiência do dia a dia, troca principalmente as soluções para que a gente possa ter uma cidade Lixo Zero, né? um estado Lixo Zero, falando aqui do Rio de Janeiro. E cada embaixador tem uma autonomia para fazer as suas atividades. Né? Então, em relação à Semana Lixo Zero, a Semana Lixo Zero, como o Sabatini falou, é um momento que a gente traz a sociedade civil para ter uma reflexão do consumo e da responsabilidade dos resíduos gerados no nosso dia a dia, né? Seja em atividades comerciais, em atividades residenciais, nas unidades escolares. Então, a gente traz essa reflexão e cada um mobiliza o seu entorno para que possam executar e organizar os seus eventos, né? Então, acontece de forma natural, autônoma, e a gente vai movimentando o território do Estado do Rio de Janeiro para que nós possamos alcançar o maior número de pessoas em prol do conceito Lixo Zero. A gente vai continuar falando sobre a Semana Lixo Zero no próximo bloco. Não saia daí. Rio em Foco, aqui, política, economia e sustentabilidade caminham juntos.